Vai. Gente, a gente encontrou essa cachoeira aqui, bem pertinho do Tamandaré. A gente tá indo pra Tamandaré, mas viu a placa dessa cachoeira. A gente entrou. Olha que cachoeira linda. A gente não viu o nome, mas quando a gente sair, a gente mostra a plaquinha. Vamos tomar um banho ali na caída de água? Ui, ui, a água é bem geladinha. Que cachoeira linda, hein? Eu A sei qual gente- é mais bonita, é a da Tiririca. Essa tem a água mais clara. O perrengue que é. É, tem que ter cuidado. Mas é lindo. Tem uma biquinha aqui também. Mostra, amor. Biquinha. É? Toma banho. Eu Mas, vou. mas Peraí. tem que tirar, viu? Segura aqui. Já vai a dúvida agora. Tomar um banho na bica. Tô com medo. Vai, é com medo mesmo. Aqui é bom para trazer a família, fazer um churrasquinho. Na moral, hein? Que lugar é esse? Que lugar? Olha, que top. E aí, gostou?